Você faz ideia de qual é a raça de cachorro mais popular aqui no Brasil? Surpresa, não é uma raça específica. Os cães sem raça definida, os famosos vira-latas, lideram o ranking de popularidade. Eles representam cerca de 29% dos cães nos lares brasileiros. Mas por que tanto amor por esses peludos? Os vira-latas são conhecidos por sua resistência e saúde robusta. Cada um é único, com combinações exclusivas de cores, tamanhos e temperamentos. Adotar um vira-latinha é um ato de amor e solidariedade. E isso vem crescendo cada vez mais. E não é à toa que o vira-lata caramelo virou até um símbolo nacional.